Quer comprar os seus jogos de Xbox One pelo um ótimo preço, muito mais barato e com confiança e qualidade? E não conhece ainda a Gamer Max? Link aqui embaixo na descrição. O cenário hoje é improvisado porque a notícia é muito boa. 8 jogos, isso mesmo, é muito jogo. 8 jogos foram confirmados ainda em dezembro no Xbox Game Pass. E tem pelo menos um jogo que você está esperando demais. Então já deixa o seu like aí, porque hoje eu não vou enrolar, eu vou direto aos jogos. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. Se prepara, já reserva um espaço aí no seu HD, porque no dia 5 de dezembro tá chegando My Friend Pedro junto com Naruto Tuboruto Shinobi Striker. No dia 6 de dezembro, então não esquece de reservar espaço no HD e anotar bem as datas aí. No dia 6 de dezembro nós temos aí Demon's Tilt e o Wonder Song. E no dia 12 de dezembro nós temos a chegada de PES 2020. Muita gente estava esperando esse game, então e futebol, PES 2020, como muitos já haviam previsto, está chegando no dia 12 no Xbox Game Pass, junto com mais 4 jogos, e eles são Overcooked 2, Pathologic 2, Tom Clancy's The Division, o primeirão, In Case You Missed It, Evermore Games. Esses são os 8 jogos que já foram confirmados agora, ainda para dezembro, no seu Xbox Game Pass, no Xbox One. Logo, logo teremos novidades de jogos para PC também. E se curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, segue no Instagram também, né? E ativa o sininho. Já adiciono só Xbox. Falou! Tchau, pessoal!